Finalizada a poda, aí ficou desse modelo, uma podazinha simples, espetava bem grande, mas deu para dar um formato, né? Porque quando ele está muito grande, ele fica ruim para dar o desenho, então ele tem que ser podado quando ele ainda está pequeno ainda, mas a gente conseguiu um formatozinho até legal nele. A cliente pediu para ficar mais baixo, a gente deixou o mais baixo possível. Então ficou desse modelo, né? Por baixo, que ficou tudo organizado, tudo certinho.